Salve, salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, gente, vai ser um vídeo muito estranho, eu acho. Eu acho que hoje vai ser um desafiozinho pra mim. Eu dormir no meu quarto. Olha aqui, ó. Quarto de boa, o cara dormir. Mas só que eu vou falar aqui, mano, porque é meio tipo um desafio pra mim. Que quando tu tem 11 anos, eu tinha 11 anos, né? Quando eu tinha 11 anos, eu dormia aqui. Tentava, né? Pelo menos. Tentava não. Eu dormia um pouco, assim, desde quando dormia. Outro dia não, outro dia assim. E que era que eu dormia aqui. Que eu fico aqui, né? Que é esperando o sono bater. Aí aqui, quando desliga a luz, fica escuro pra caramba, gente. Escuridão insana. Aí a porta, vou mostrar a porta aqui pra vocês. A porta é cada ali, né? Porta do quarto. E quando tá aberta ali, ó, pá, de noite, tá, fica tipo clarinho, por isso que eu deixava aberta. Quando eu tinha 11 anos, eu tinha medo do escuro, aí eu deixava aberta a porta. Mas só que quando tu tá deitado aqui de boa, você fica olhando, a melhor coisa que você fica olhando aí, a única coisa que dá pra tu olhar, ver, né? Lá fora que fica uma luz. A luz meio tipo. É que tem meio, fica meio claro, né? Aí eu fico aqui, aí tu fica olhando pra cá, quando pensa que não, tu fica imaginando as coisas, tipo eu, quando eu tinha medo escuro, né? Eu ficava me cagando aqui, mano. Deitado aqui na cama, eu ficava me cagando ali, mano, olhando para ali, e eu via, tipo, como se fosse umas pessoas passando ali, velho. Na moral, era um bagulho doido. Como se passasse alguém ali, mano. Não era ninguém. Era a minha imaginação, sei que era isso. Mas, né, mano, quando é cagão, né, mano? É isso. E hoje, né, eu vou dormir aqui no meu quarto. Depois de faz tempo, mano. Quase 4 anos. Eu tenho 15 anos. E eu vou dormir aqui no meu quarto, velho. Na moral. Depois de muito tempo, vou dormir uma vez aqui. Não, vou dormir porque eu inventei essa aqui pra mim, né? Vou dormir aqui no meu quarto, mano. E seja o que Deus quiser, mano. Que eu durma, né? Acordo e falo pra vocês que deu certo ou não, né? Tomara que eu não acorde tipo meia-noite do nada. Eu vou começar a gravar pra vocês. Eu falar, caraca, mano, a gente acordei aqui, ó, meia-noite, tá ligado? E o bagulho tá louco. Tipo assim, né? E tipo, sou que, tipo, eu escuto um barulho aqui, meu namorado, se escutar um barulho aqui, eu gravo pra vocês, gente. Se eu escutar alguma coisa, mano, de noite, mano, eu vou gravar pra vocês que vai ficar louco. Vou estar com o celular aqui. Vou dormir aqui, né? E é isso, gente. Por favor aí, mano. Deixa o like, se inscreve no canal, porque isso é muito louco aqui pra mim, né? Que eu nunca mais dormi aqui. E aqui é quente, velho, também. Que eu vou dormir aqui, mano, porque é quente pra caramba, velho, de noite. Antes eu dormia no ar-condicionado. Lá, né, com o papai, com a minha mãe, com a minha irmã. Mas aqui não, eu vou dormir com ventilador. Mas vai ficar bem pertinho da minha cara aqui, que eu coloquei aqui logo. E eu acho que vai ficar de boa. Vai ficar friozinho. E tomara que fique friozinho mesmo. Que hoje é noite de gravar, meu parceiro. Vou gravar aqui, mano, bagulho louco. Tomara que dê tudo certo aqui, eu acordo. Que eu durma, né? Logo, pra ir, sei lá, mano. Nada aconteça, né? Nada de mal. E não vai acontecer. Nada. Deus tá comigo, tá ligado? Mas tá o barulho aqui, meu parceiro. Eu já tô gravando, eu vou gravar, vou olhar tudo aqui em casa já. Vou falar. Só achar um ladrão aqui, já era, meu parceiro. Os caras só gravando, falava aqui, gente. Ladrão ali, tá ligado? O bagulho é tenso. O ladrão lá. É isso. É isso que eu vou fazer, mano. Mara que dê tudo certo, gente. Eu não vou dormir de boa, né? Tá, que dê tudo certo aqui, mano. E que eu durmo, mano. Falou, galera. Esperar que alguma coisa acontecer. Eu gravo pra vocês qualquer coisa. Se eu não dormir também, né? Vou acabar dormindo aqui. E acordar de manhã e falar que nada aconteceu, né? Mas é porque eu não vou estar olhando, então, se eu vou estar dormindo. Então, mas é isso, a gente fica aqui e chama, tropa. E rapaziada, tô aqui, né, na saga aqui tentando dormir, vai, mas não tá dando não. Eu tava escutando umas batidas aqui na porta de casa não. Aqui a parte de trás. Eu liguei aqui, velho, eu tava até querendo dormir já. Aqui eu tava escutando umas batidas aqui, velho.
E uns barulhos aqui na frente, mano. Deixa eu desligar o ventilador aqui. Tinha escutado umas batidas aqui, ó, pai. Aqui nessa parte daqui da janela perto lá, mas eu não vou abrir lá não pra ver, hein. É uma boa não. Eu vou abrir aqui. Você é louco, mano. Eu tô ficando... Eita. Olha, olha aí. Minha lanterna. Olha aí. Minha lanterna desligando. Caraca, mano. Oi, ó. Gente, na moral. Olha isso. Olha isso. Eu tô segurando aqui, ó. Olha isso. Mano. Eu tô começando a ficar com medo, velho. Eu vou tentar não balançar ela. Não, mas não tá balançando ela, velho. Deixa eu abrir aqui. Caraca, mano, eu tô ficando com medo, hein. Vou abaixar aqui. Vou dar uma olhada aqui. Vou abrir a janela, hein. Deixa eu abrir a janela. Eita, olha, olha. Mano, a lanterna tá falhando pra porra, Zé. Eu tô ficando com medo, mano. Na moral. Deixa eu olhar aqui na frente de casa aqui. Ó, mano, olha. Cê é louco, mano. Caraca, mano, que isso? Deixa eu ver aqui na frente de casa, velho. Mano, não sei que hora é, velho. Acho que é mais de 10 horas. Tá aqui na frente da minha casa, mano. Mano, eu escutei uns barulhos aqui na frente também, velho. Não sei o que que era não, mano. Ó, a lanterna não quer ligar. Olha. Olha como é que tá a lanterna. Aí. Ó a lanterna, mano. Minha lanterna tá lascada aqui. Caraca, a lanterna. Presta... Oh, meu Deus do céu. Mano, eu tô ficando com medo. Eu quero olhar ali atrás, mas não dá pra ver. Caraca, mano. Eu ia ligar ali atrás, mas não dá pra ver nada, ó. Tá tudo escuro e a lanterna não quer prestar. Ai. Ligou. Ó. Não dá pra ver nada aí. Não adianta nada. Não muda muita coisa. Não dá pra ver nada, velho. Deixa eu ver aqui. Flash. Mano, não dá pra ver nada, velho. Mano, na moral. Cê é louco, mano. Mano, eu vim até ser um boné aqui. Ai, cara, acabou de dar na minha cara. Eu vim até ser um boné, eu tava quase dormindo mesmo. Tô esperando aí, o som bateu. Aí eu escutei uns barulhos, mano. Aí eu vou gravar, mano. Eu falei que se alguma coisa acontecer, você ia gravar. E a lanterna tá falhando pra caramba. Ó. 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 E caramba. Mano, cê é louco. Mano, eu tô ficando até com medo. Olha aí, ó. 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 Aí, ó. Eu não tô tocando aqui, ó. O botão é aqui, ó, de ligar, ó. Cê é louco, mano. Não, deixa eu desligar aqui. Vou vazar, volta pra dentro de casa. Tô mais seguro aqui, mano. Cê é louco. Mano, era pra mim eu tenho uma pequenininha também, mas lá não dá muito. Lá não é muito forte, velho. Menos do que essa, é louco. Que agora ela pegou aqui, ó. Frente de casa dá pra ver tudo, mano. Olha aqui minha bike. Eu botei aqui dentro de casa. Mano. Eita. Ó a lanterna voltando. A lanterna, ela voltou, mas só que tá piscando aqui. Na cruz que a mamãe comprou. E ó, quebra-cabeça, mano. Você é louco. Aqui, mano, na moral. Olha, eu acho que até parou, mano. Cheguei aqui falando do coisa de Jesus. Parou, mano. Você é louco, mano. Tô ficando com medo já. Você é louco. Mano, voltei pra dentro do quarto aqui, ó. A coisa, ó. Não tem como deixar ela assim. Mano, eu vou desligar ela aqui. Tá dando medo é dela, tá dando é medo da minha lanterna aí, mano. Cê é louco, eu fui atrás. Eu fui ver lá que eu tava escutando uns barulhos aqui, ó. Aqui nessa porta aqui, ó, na moral. Aqui, ó. Eu tava deitado ali, ó.
Eu tava escutando os barulhos aqui, ó. Quer ver aqui, ó. Na porta, velho. Na porta já. Na coisa ali, mano. Escutando os barulhos, mas acho que é gato, velho. Daqui, mano, é gato. Mas é os gatos que ficavam enchendo o saco aqui em casa. Mas ali o barulho lá na frente eu não sei o que era, não. Aí já deu outra coisa, já é outra coisa, mano. Não sei o que é, velho. Só sei que eu gravei, tá gravado aqui. Eu ia dormindo já. Aí eu comecei a escutar uns barulhos aqui pra fora. Aqui dentro nem lá fora, mas agora eu não sei, mano. Ainda bem que eu gravei, tá gravado. Mas não deu pra escutar, não sei se deu pra escutar, né? Começou os barulhos antes de eu começar a gravar. Que eu tava quase pegando sono, mano. Cê é louco. Vou ligar o ventilador aqui de novo. Até doido, mano. Deixar o ventilador ligado. E, mano, vou deitar logo, vou tentar dormir, já liguei o ventilador. Vou tentar dormir logo aqui, ó. Porque os barulhos loucos, mano. Não sei se era impressão, era gato enchendo o saco aqui em casa. Eu não sei, mano. Mas, mas não seja nada, né? Tomara que não seja nada. Eu comecei a ficar com medo, mas deixar pra lá. Tentar dormir aqui, gente. Cê é louco. Fala, rapaziada. Mano, dormi, vai conseguir dormir hoje. Hoje não, ontem, né? E acordei ainda agora, velho. Cê é louco, mano. Não tô também com sono ainda. Desliguei o ventilador aqui. Abri a janela aqui, ó. Deixa pra você. E vou falar aqui agora, mano. O que que eu achei aqui, mano? Falar. O que que eu posso falar aqui para as pessoas que é igual eu? Tipo, quando eu era igual eu. Quando eu era pequeno e tinha 11 anos. E tem medo de escuro. Mano, eu descobri que quando eu dormi aqui, eu vi que, mano, é só medo. Não é nem medo isso daí, é ilusão, cara. É ilusão sim. E o medo de estar no escuro, velho. É só isso, mano. É mais nada. A ilusão que eu tô falando é tu pensar que tu tá vendo alguma coisa no escuro. Tipo, como eu. Eu via tipo como se era gente passando lá na porta. Mas na verdade não era nada, gente. Era tudo ilusão, mano. Isso é louco. E o que que eu falo pra você, mano? Não tenha medo de escuro. Só isso mesmo. Não tenha medo, mano. Não fique com medo não, que é só ilusão. Isso é louco, mano. E terminei meu vídeo, gente. Depois de ontem, né? Eu comecei ontem, terminei hoje. E, mano, isso é louco, esse vídeo ficou muito louco, né? E falo logo pra vocês aqui, mano, deixar o like, se inscrever no meu canal, mano. Vai ter mais vídeos, muitos vídeos aqui ainda. Vídeo muito louco, como esse e de outros. Mas vai ter muito vídeo aqui ainda. Fazendo bastante vídeo. E é isso, gente. Deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.